Quero cumprimentar a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém? Amém. Que Deus os abençoe, que Deus nos guarde. Amados, mais uma live para a honra e glória do Senhor. Hoje nós estamos aqui com um propósito diante do Pai. Amém. Da nossa ceia. Glória a Deus, com o casal aqui, a irmã Sônia, o irmão Ivan e o pastor Vão, glória a Deus. Então é nesta palavra, e está escrito aqui na palavra de Deus, no livro de João 14, está escrito João 14, versículo 6. Respondeu-lhe Jesus, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por mim. Amém. Amados, ninguém vem ao Pai se não for por Jesus Cristo. Não é por Aparecida, não é por Benedito, não é por nenhum santo, eles falam santo, mas é através de Jesus Cristo. Jesus Cristo, o sangue de Jesus Cristo que nos purifica de todo o pecado. É Ele, Ele morreu sobre aquela cruz, cruz de morte, para nos dar vida, vida com abundância, para que nós saltamos para a vida eterna. Amém. Glórias ao Pai, glórias ao Filho e glórias ao Espírito Santo de Deus. Eu vou louvar o hino primeiro, depois do louvor, estarei em oração e passando a palavra para o pastor João. Amém? Deus abençoe. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Por toda a minha vida.
Pai, eu quero te apresentar, Senhor, este culto diante do Senhor. Eu quero, Pai querido, apresentar esta ceia diante do Senhor, Pai, para que nós possamos tomar esta ceia. Bendito seja o nome do Senhor. Quero te apresentar no teu altar cada alma, Pai, que estiver assistindo esta live junto conosco. Dá um like. Orecanta alabaço e anda. Abençoa, Jesus. Alcança cada um nas enfermidades, Senhor, nas dívida, sentimento amoroso, Senhor, abençoa todos, Pai, casamento, Senhor, em nome de Jesus, traga reconciliação, traga paz dentro dos lares, Pai Santo, Pai Eterno, é no nome de Jesus Cristo que nesta hora nós nos colocamos diante do Senhor. Pai Santo, esta enfermidade de lepra que o Senhor está me mostrando nesta hora, seja repreendido agora pelo poder que há no sangue e autoridade do nosso Senhor Jesus Cristo. Pai, muito obrigado, fica conosco. E eu, Pai querido, como tua serva, eu abençoo cada alma, cada pessoa, Senhor, que assistir esta live, amém, que seja grandemente abençoada por ti. E que cada uma, Senhor, nesta noite venha tomar uma atitude diante do Senhor.